Nosso desejo é que essa mensagem possa conduzir você a uma reflexão profunda sobre os processos e ferramentas de autotransformação fornecidas pelo renomado Yogi Sadhguru, se você deseja iniciar sua jornada de yoga junto com o Sadhguru, conheça nosso curso clicando no link na descrição desse vídeo e saiba mais. Para alguém que está vendo essa vida, como um trampolim para uma possibilidade maior, para ele não existe fracasso. Para alguém que está olhando para os simples eventos da vida em si, como o objetivo da vida, para ele existe fracasso e sucesso. Se você está apenas vendo essa vida como um trampolim para uma possibilidade maior, se tiver um acordo bom. Use isso para o seu bem-estar. Se você tiver um acordo ruim, use isso para o seu bem-estar. A economia está indo muito bem, quando qualquer tolo poderia ser bem-sucedido, sabe? Não precisava de muito. Quando a economia está indo bem, todos pegam carona, não é? Agora houve um colapso. Agora é preciso algo a mais para ser bem sucedido. Portanto, quando a economia estava em alta, você poderia ter demonstrado uma certa despreocupação com o dinheiro que estava entrando. Agora a economia está em baixa, as torneiras estão todas fechadas. É hora. De vir, meditar, caminhar nas montanhas. Tem-se muito tempo. Tem-se muito tempo em suas mãos, não é? Quando havia dinheiro, ele levou embora seu tempo e sua vida. Agora as torneiras estão fechadas, tem-se bastante tempo. Essa é a hora. Então, não importa que diabos aconteça, não importa o que diabos aconteça com a sua vida, se você está vendo essa vida apenas como um trampolim para uma possibilidade maior, então, qualquer que seja a situação, ela é bela e muito útil, ou muito feliz, você estava fazendo, você estava no controle, então não quis interferir, a chuva estava ótima, o sol estava ótimo, tudo estava bem, mas você parou todos os ventos? Eu sempre mandava ventos ferozes que ameaçavam a sua plantação, mas. Porque as plantas se sentiam ameaçadas, elas colocavam suas raízes mais fundo na terra. Então os grãos surgiam. Agora você tem uma plantação de milho, sem milho. Então, várias situações na sua vida você pode ou usar para ficar mais forte e melhor. Ou pode se sentar e chorar. Essa é a escolha que você tem. Tudo. Não importa o que aconteça. O evento mais terrível aconteceu em sua vida. Isso também pode ser usado para seu crescimento e seu bem-estar, se apenas, se você tiver visto claramente que os pequenos eventos da sua vida. Quando eu digo pequenos eventos, me refiro aos seus negócios, seu casamento, seus filhos, todas essas coisas grandes. Todas essas coisas são apenas um trampolim. Isso não é novidade para você. Porque nessa cultura, eles introduzem isso em você por séculos. Por milênios eles te falaram: sua vida é sobre mukti. Seu casamento, seus negócios, sua vida social são apenas meios para chegar lá. Você vai com isso ou vai sem isso? Mas, quer você seja um sanyasi ou esteja em samsara, seu único objetivo é mukti? Sim. O objetivo não era apenas para o sannyasi, para todo mundo é mukti. Se você puder andar sozinho, ande sozinho. Você quer uma comitiva indo com você? Você anda com uma comitiva? Essa é a sua escolha? Você quer chegar lá rápido? Ande sozinho. Você quer chegar lá fazendo piqueniques no caminho lentamente? Você vai com pessoas? A escolha é sua? Mas o importante é que, não importa o diabo que você está fazendo, só existe um objetivo. Assim, se você estabeleceu isso, então todos os eventos da vida tudo é benéfico. O aumento dos negócios é benéfico, o colapso é, na verdade, ainda mais benéfico. Também é ecologicamente muito bom, sabe? O colapso. Não? Então, o medo do fracasso. O fracasso já é ruim o suficiente? Ter medo é colocar pimenta nisso, não é? O sucesso acontece a você não porque você o deseja, porque você o conquista. Todos o desejam. Ele vem apenas se você for capaz. A habilidade humana de criar a agradabilidade dentro de si ou de sabor dentro de si é bastante ilimitada. Se fosse uma escolha consciente, eu acredito que ninguém escolheria o sabor. Infelizmente, um número muito grande de seres humanos, durante a maior parte de suas vidas, eles vivem nos dissabores. Não é porque há algo de errado com o mundo, é só que o que você chama de humano é uma certa dimensão da liberdade. Quando, quando nós falamos que o único objetivo na vida é mukti, ou a libertação suprema, essa não é uma ideia inventada, essa não é uma ideia inventada por alguém. Que se sentia muito aprisionado. Essa não é uma ideia de um ser emaranhado. Isso não surgiu de estados profundos de emaranhamento. Isso se deu. Simplesmente olhando para a natureza daquilo que é fundamental na forma como um ser humano é construído. Neste momento, seja qual for a natureza de quem você é agora, por estar essencialmente acontecendo por escolha, e a escolha é o resultado de uma certa liberdade profundamente enraizada, que poderia ter sido facilmente restringida. Nenhuma outra criatura neste planeta pode escolher ser alegre ou infeliz. Seja lá o que for que sejam submetidas, seja qual for o tipo de tratamento a que sejam submetidas, aquilo é o que elas se tornarão. Esta é a única criatura que é capaz disso que pode escolher entre estar radiante ou criar. Diversos estados de agonia dentro de si. Tem muitas práticas que podem mudar a dinâmica do corpo de uma maneira que você não vai acreditar. Foi assim com milhões de pessoas. A você que ficou até aqui, como forma de gratidão, lhe oferecemos um e-book de Sadhguru. Para acessar, basta clicar no link que está na descrição desse vídeo. Se inscreva no canal para mais.